ser comigo. Deus seja louvado. Está entrando armas no trabalho da Igreja Missionária Pentecostal Casa de Oração, que fica situada na Avenida Abel Corrêa Guimarães, número 1284, no Vila Rica, próximo à esquina do Senai, onde temos trabalho toda segunda, quarta e sexta, das 19h30 às 20h30. Estamos transmitindo ao vivo da cidade de Pindamonhangaba, estado de São Paulo, Brasil, para mais de 100 países. Forte abraço para todos os irmãos que estão ligados, né, nessa... Já segunda-feira, a semana está passando tão rapidinho, já segunda-feira. Né? Mas foi muito corrido, tive que sair, né? Mas resolver um assunto lá, levei o Mário, muita correria. Depois eu vou ter que sair de novo, esses dias agora, pegar mais remédio para ele. E é assim, né, irmão? Ele virou literalmente um bebê. E hoje é aniversário do Mário. Hoje é aniversário do Mário. Olha o Fabiano aqui, falou, parabéns, Mário. Agora que eu vi que demora um pouco o retorno para me ver. Os irmãos só que falam. Né, irmão? Quem fala dá para me ver, quem não fala não dá. Ó, Fabiano, segunda-feira abençoada e frio. Tá, tá friozinho hoje. Hoje eu tô bem. Tá um pouquinho sim de frio. Amã, você é Maria de Pinda, dando boa noite para todos. Amém, Jesus Cristo. Amém. Nós vamos ser Maria de Pinda. Shalom Adonai, todos vocês, né, que tá ligado aqui nesta noite abençoado. Hoje é aniversário do Mário, nível do Mário. Happy birthday to you. Happy birthday. A nossa irmã Aparecida César, boa noite, irmã Cecília, a paz do Senhor Jesus. A paz, Senhor, shalom. A nossa irmã aqui, irmãos, né? Paz do Senhor, a paz de Deus, a paz de Jesus, paz de Cristo, shalom. Né? A todos vocês que estão ligados aqui nesta noite. Forte abraço, irmãos. Agora está vendo o retorno. Devo começar o que agora? Pai Nosso. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o seu nome. Venha a nós ao seu reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem tem nos ofendido. Não nos deixe cair em tentação, mas livra do mal, pois teu reino é o poder e a glória para todos sempre. Amém. Que Deus seja eternamente louvado. Forte abraço para vocês. Eu vou colocar aqui, irmãos, aqui para dentro. Hoje está um movimento aqui na avenida, apesar de ser segunda-feira, mas está um movimento. Vou colocar depois, retorno no final. Que é isso? O que, que eu fiz? O que, que eu fiz, gente? Apertei o botão errado, gente. Oi, Fabiana. Olha a Fabiana aí, né, moço? Tá o nosso irmão, tá o nosso irmão Mário César, tá a correria. Todo mundo é novo visual, cortou o cabelo. Fabiana veio aqui, né? Vocês viram a live? Né? Cortou o cabelo, né, Fabiano? Excelente pra cortar, irmãos. Excelente. Quem se interessar, tem o Fabiano. Ele tem um salãozinho e, dependendo do caso aqui na cidade, ele vai na casa. Desde 2008. A nossa irmã Elizabeth dando a paz aqui. É paz, irmã Elizabeth. É uma Elizabeth dando a paz. Né, irmão? Desde 2000 e quanto, Fabiano? Desde 2008. Desde 2008 você corta cabelo, né? A Fabiana tem a mão boa para tudo, cortar cabelo, cozinhar, um monte de coisa, né, Fabiana? Faz bastante coisa boa, gostosa. Também faz tudo, ele faz qualquer coisa, né, Fabiana? Mexe com tudo, é uma motorista, mexe com caixa eletrônico, mexe com tudo. Né? Assim, é bem assim, é muito inteligente. A nossa irmã Cida Pereira, louvado seja Deus, amém, nossa irmã Cida Pereira. Né, irmãos? Ah, a Lúcia Maria de Pina mandou aqui pro Mário. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Né? Vamos então agora? A falar, vamos lá, irmãos. Vamos aqui, hoje todo mundo saiu. Hoje foi correria, nós saímos. O Fabiano saiu, a mãe dele saiu. Eu creio que também a Adriana deve ter corrida, né, irmãos? Corrida também. A mãe Lúcia Maria mandou felicitações pro Mário, viu? Mãe Lúcia Maria de Pinda. Amém. Obrigada, irmã Lúcia. Olha, eu abri pela fé, saiu em Segundo Reis, capítulo 4, versículo 2. Segundo Reis, capítulo 4, versículo 2. Vamos só deixar esse versículo. E Eliseu lhe disse, que te hei de eu fazer
Declara-me o que é que tens em casa. E ela disse, tua serva não tem nada em casa, senão uma botija de azeite. Mãos, pela mensagem que saiu aqui que eu não escolhi, eu creio que o Senhor vai aumentar coisas, irmão. Não somente o material, mas o espiritual, mas de outras áreas, irmão. Porque eu aqui falei, Eliseu, aumenta o azeite da viva. Eu creio que o Senhor vai aumentar, é muita coisa. Em diversas áreas, você está precisando de algo, que o Senhor vem operar, agir em certas causas. Eu creio que hoje o Senhor vai surpreender a todos nós, amém? Amém. Glória a Deus. A Cida mandou feliz aniversário para o Mar também, olá. Madriana vai pegar hoje? Tá tremendo, mamãe. Fique em paz. Fique em paz. Você que foi corrido para todo mundo, né, irmãos? Essa semana todo dia. Corrido para todo mundo, viu, irmãos? Tá corrido para todo mundo. Eu tenho viajado bastante também. Eu também tenho viajado bastante. Meu celular tá para a hora da morte. Tá um mar de prova, o celular conversa sozinho. O celular conversa sozinho, já acorda na noite, ou dando gargalhada, ou cantando ou falando. Tá um mar de testemunha aí. Você pode ter assustado, o celular que criou vida. Né? Ele criou vida. Vamos aqui, irmãos. Ó, vamos para as mensagens. 1 João 4,20. É o milinho do João, ó. 1 João 4,20. Se alguém diz, eu amo a Deus e aborrece a seu irmão, é mentiroso. Pois quem não ama seu irmão, ao qual viu, como pode amar a Deus a quem não viu? Né, irmão? 1 João capítulo 4, versículo 20. Né, irmãos? Que possamos sempre, irmãos, refletir, sempre entregar uns e os outros na mão do Senhor. Porque Deus, o agir é de Deus. Muitas das vezes pessoas são influenciadas, né, irmãos? Então, que a gente tem que estar sempre assim, uma... Assim como a gente tem as nossas falhas, cada um tem as suas. Que possamos, assim, sempre refletir e sempre dar tempo ao tempo. No momento que a gente não tapa com palavra, né, irmãos? O silêncio vale ouro. Dá tempo a tempo que Deus faz uma obra. Seu pessoal, Nessa Mancel, meu gente, forte abraço. Para a mãe, para o seu esposo também, o Jorge, né, irmão? Você é os demais da família, tá bom, Marcelma? Olha o outro, Provérbio 10, 12. O ódio excita contenda, mas o amor cobre todas as transgressões. Como que pode as coisas saírem na sequência assim, irmão? Provérbio 10, 12. O ódio excita contenda, mas o amor cobre todas as transgressões. Irmãos, eu estou impactado pelas mensagens, que ninguém escolheu mensagem aqui não, irmãos. Né, irmãos? Porque o ódio é uma semente do mal, né, irmãos? Ele faz girar contendas, né, irmãos? Enfim, inimizade, um monte de coisa, e começa a ferir, primeiramente, a nós próprios. Porque a raiva, ela fere primeiro a nós, traz consequência para nós próprios. Então, a gente tem que esvaziar nosso coração de qualquer coisa e procurar mais confiar em Deus. Vamos para o terceiro e último. Segundo Samuel 22:30. Porque contigo passo pelo meio de um esquadrão. Pelo meu Deus, eu salto o muro. É Ele, irmãos. É o Senhor, é Ele que nós devemos confiar. Confie que não vamos sair dessa, vamos sair de certas situações. Segundo Samuel 22:30, porque contigo passo pelo meio de um esquadrão, pelo meu Deus, eu salto o muro, nós vamos saltar a muralha, não olha para a barreira, não olha para o impedimento, não olha para os espinhos que você tem atravessado, mas olha que o Senhor está no comando, irmãos. Glória a Deus. Deus é o nosso escudo, nossa fortaleza, né? É a nossa força no tempo da fraqueza. Amém. Ô, glória. Amém. Vamos para o mistério hoje, irmãos, que hoje está demais. Vamos lá. Mesmo eu correndo e saindo, os mistérios estão aqui, irmãos. Nem entendo como eu consegui fazer os mistérios. Não é, irmãos. Eu vou sentindo da parte do Senhor, quando eu vi, minha mão vai escrevendo. Hoje é segunda-feira de cura divina para o Brasil exterior. Sexta semana da campanha. Vai dar tudo certo. Sexta semana já? Gente. Hoje é 26/6/2023. Nível do Mário. 26/6/2023. É o nível do Mário. Né, irmãos? Hoje é nível do mar, né? Todos os aniversariantes do mês de junho, todos vocês, né, irmãos? Os que fizeram, a Fátima que fez também, todos que fizeram, todos, né? Que seja privilegiado, que seja abençoado, né? Agora vai chegar a Júlia aí com mais festividade para todos, que o Senhor abençoe muito, muito. É do Fabiano, é Júlio, né, irmão? Tem bastante pessoa aí de julho. Vamos para o primeiro mistério?
Geralmente, quem foi muito zombado no passado passa por complexo. Não sei por que saiu isso. Geralmente, as pessoas, né, que foi muito zombada no passado, passa por complexo, certo complexo. Pessoa que lá atrás, sempre zombado, sempre alguma situação que pessoa, alguém se levantou, né, zombou. Às vezes tem pessoa que zomba por zombar. Ou é brincadeira sem graça, dependendo da zombaria, né, irmão? Dependendo da zombaria. Dependendo, né? Muitas vezes a pessoa brinca, a pessoa leva por mal, né, irmão? Eu falo de zombar de maldade, aquele zombar de maldade, né, irmão? Se a pessoa foi muito zombada, passa por isso, porque a pessoa fica com uma sequela, alguma coisa, um certo complexo lá de trás. Isso muitas vezes fere e a pessoa tem certas reações. Vamos lá, tem mais. Dois. E quando a pessoa passa por perto de outras pessoas e elas riem, pensa que é com ele e fica irritado. A pessoa pensa que é com ele e fica irritado. Um exemplo, você está passando ali. De repente, um grupinho começa a dar risada. Você já pensa que é. Ela deve estar rindo de mim. Mas muitas das vezes isso, irmão, vem lá de trás. Tem um certo comprar, nem é. Às vezes de coisas que eles estão conversando ali. Mas foi justamente na hora que passou, o grupo começou a dar risada. E a pessoa se sente que é com ela. Rindo de mim, procura, se olha para ver o que está acontecendo. Às vezes nem é com ela, irmão. É grupinho conversando alguma coisa. Tem pessoa que até briga, fica com raiva, enfim. Mas geralmente não é isso, irmão. Mas isso é complexo da própria pessoa. Prova? Três. Pessoas que já sofreram bullying no passado acaba se transformando no futuro. Ó, pessoas que já sofreram bullying no passado acaba se transformando no futuro. Passou bullying, sofreu, recebeu humilhação lá atrás, a pessoa zombaram, a pessoa se sentiu lá embaixo, né? A pessoa tem uma série de transformações. Um para o bem, outros para o mal. Tem pessoa que transforma, vai lá, uma metralhadora, sai metralhando tudo. Isso é para o mal. Para o bem, que a pessoa mostra que a pessoa pode ser melhor. E a pessoa se transforma para o melhor. Por isso que é bom para o lado bom, para o lado positivo da coisa. Porque quando a pessoa vai para o lado negativo, o lado do mal, a pessoa faz burrada. Próximo? Quatro. Pessoas que já sofreram Quatro. Quanto mais a pessoa se sente diminuída, ela cresce. Olha só, irmão. Quanto mais a pessoa se sente diminuída, ela cresce. Principalmente nós que confiamos, principalmente nós que confiamos em Deus. Principalmente nós. Vou pro próximo, tem mais. Sim. Massa comestível. Quando mais se bate, mais ela cresce. Massa comestível. Quanto mais se bate, mais ela cresce. Tá batendo, amassando, e ali, trabalhando na massa, mais ela cresce, mais ela macia, né? Mas ela... É quem gosta de mexer com massa, né, irmão? Vocês que gostam de mexer lá, tá sempre na massa. Quanto mais mexe, né? Mas vai lá crescer. Macio, quando a minha avó mexia com massa, eu mandava deixar um pedacinho pra mim comer crua. Ah, eu também gosto. Também gosta? Eu amava comer massa crua. Mandava até deixar na vasilha alguma coisinha lá pra me passar o dedo. Né? A avó Alzira. Eu tinha a avó Cecília também, né? A avó Cecília tem oportunidade. Próximo? Seis. Livramento para alguém que às vezes, quando engole, sente um nó na garganta. É às vezes, não é sempre. Livramento para alguém que às vezes, quando engole, sente um nó na garganta. A gente não está nem engolindo comida, a gente, o próprio guspe precisa sentir um certo nó. Livramento. Próximo. Sete. Existem pessoas que têm uns certos costumes estranhos. Existem pessoas que têm uns certos costumes estranhos. Vamos para um? Oito. Uns ficam tirando bolinhas de lã das roupas. Tá? A pessoa não pode ver bolinha de lã nas roupas. Uns ficam tirando bolinha de lã na roupa. Principalmente se for na própria roupa dela. Olha, se vê aquelas bolinhas de lã, já começa lá a arrancar. Ama arrancar bolinha de lã da roupa, se tiver no cobertor. Onde tiver. Eu já vi pessoa, no caso de pessoa, até uma pessoa parou do lado, viu uma bolinha da pessoa que estava do lado, começou a arrancar a bolinha da outra pessoa. Eu posso mais tirar fruta do pé, Daniela. Ah, tirar a fruta do pé, é demais. Próximo. Nove. Outros gostam de tirar casquinha de tinta solta da parede.
também gosto de fazer isso. A pessoa ainda mais que tá facinho de tirar, você vai tirando lá, vai puxando aquela casca de tinta. Ai, irmãos, eu amo. Ó. Outros gostam de tirar a casquinha de tinta solta da parede. Principalmente quando é tinta óleo, você vai puxando assim, vai soltando, às vezes solta até embaixo. Ai, que maravilha tirar aquelas casquinhas de tinta da parede, irmãos. Prof? 10. Já outros mexem em espinhas, roem as unhas ou fica com o dedo no nariz. Esse costume já é meio, né? Ó, outros mexem com espinhas, roem as unhas ou ficam com o dedo no nariz. Já viu pessoas assim? Eu já vi pessoa que ama mexer em espinha e mexe em espinha. Tu não pode ver um rosto de alguma pessoa com espinha. Vai, se vê uma pessoa ali com espinha, para a pessoa na hora, senta aí. E já começa a explodir a espinha no rosto da pessoa todinha. Já vi pessoa assim, irmãos. Porque tem um vício, que tem uma coisa, mexer em espinha até do rosto dos outros. Rói as unhas, tem pessoal que rói ali das unhas das mãos, rói dos pés, irmãos. A pessoa deve ser atleta, né? Porque eu comecei a roer as unhas dos próprios pés, é atleta. Minha mãe era praticamente uma atleta, porque ela andava no arame do circo. Ó, outros ficam com o dedo no nariz. Agora, o dedo no nariz, irmão, meu senhor, já chegou a ver pessoas com aquele dedão, dedo no nariz? Parece que é um complexo, né, que fica com o dedo. Ali não tem nada no nariz, mas o dedão é lá no nariz. Próximo. 11. É vício, né? É vício, é mesmo. Muita vez eu vi, quando vê o dedão no nariz. Ó, pessoas assim passam por ansiedade e estresse interno, que precisa extravasar. Pessoas assim passam por ansiedade e estresse interno, que precisa extravasar. Então, precisa extravasar, precisa sair, descarregar aquilo. Então, procura alguma atividade, alguma coisa para a pessoa, essa ansiedade, esse estresse por dentro. Próximo. 12. Novidade para você que está com um projeto ou um sonho guardado. Glória. Glória a Deus. Novidade para você que está com um projeto ou um sonho guardado. Você está com algo guardado. Você quer algo que se realize algo. Você tá com, vai ter novidade sobre isso. Vamos para um? 13. O seu projeto ou sonho não vai ficar só no papel, sem resposta. O seu projeto ou sonho não vai ficar só no papel sem resposta. Ele não vai ficar parado, não. Esse projeto, esse sonho não vai ficar parado. Quer mais? Vamos lá? 14. Saiba que esse sonho tão aguardado vai se realizar de uma hora para outra. Esse sonho, esse projeto. Saiba que esse sonho tão aguardado vai se realizar de uma hora para outra, você vai ver as coisas acontecerem. Próximo? 15. A saudade pode até doer por um momento, mas ela não é eterna. A saudade pode até doer por um momento, mas ela não é eterna. A saudade não é eterna, irmãos. Vai ficar para sempre. A pessoa não fica eternamente numa saudade. Ela não é. Saudade não é eterna. Ela não é um adeus. Saudade não é um adeus. Pode ter certeza disso. Próximo? 16. Haverá dias que iremos matar todas as saudades do nosso coração. Haverá dias que iremos matar todas as saudades do nosso coração, porque saudade não é eterna. Não é para sempre, não é um adeus. Saudade é uma vírgula. É até mais breve. Né, moço? Próximo? 17. Um dia iremos fazer da tristeza da vida pular e de alegria. Um dia iremos fazer das tristezas da vida pular e de alegria. Show tristeza. Show tristeza. Porque as tristezas vai pular de alegria. Próximo? 18. Geralmente, 18, né? Geralmente por trás de pessoas estranhas e difíceis está uma criança sofrida. Geralmente, por trás de pessoas estranhas e difíceis, está uma criança sofrida. Você já conheceu pessoas estranhas, pessoas difíceis de lidar? Muitas vezes é uma criança sofrida que passou por alguma coisa, né? Que cresceu uma pessoa com algo por dentro ainda, né, irmãos? A pessoa não, faltou crescer o interior. Próximo. Traumas do passado podem mexer nas nossas cabeças, mas é só por um momento. Traumas do passado podem até mexer nas nossas cabeças, mas é só por um momento. Os traumas do passado, irmãos, é só por um momento. Próximo? 20. O 19 foi trauma do passado. 20. Hoje o Senhor está curando essa criança ferida do seu coração. Amém?
Hoje o Senhor está curando essa criança ferida do seu coração. Essa criança pode ser eu, pode ser você, pode ser qualquer um de nós, pode ser alguém que nos assiste ferida, uma criança que não realizou, coisa que não realizou, criança que muitas vezes sofreu calado ou passou por algum processo. Hoje o Senhor está cicatrizando. Glória a Deus e curando. Próximo? 21. Mas, não se aflija olhando para as dificuldades do dia a dia. Não se aflija olhando para as dificuldades do dia a dia, principalmente você, varão, você, varô, que está passando dificuldade. Não se aflija, não, que isso vai se resolver. Não vai ficar assim, não. Não vai ficar sem resposta. Não se aflija, não se angustie, não perca a sua paz devido a isso. Próximo? 22. Todos nós temos as nossas lutas, mas no final tudo se resolve. Todos nós temos as nossas lutas, mas no final tudo se resolve. Vamos para 23. Quando confiamos em Deus, tudo dá certo. Quando confiamos em Deus, tudo dá certo. Irmão, o segredo é confiar no Senhor. Fique em paz, confia no Senhor, porque tudo vai dar certo. Já deu certo. Próximo? 24. E tenha certeza que aquilo que não está dando certo vai passar a dar. E tenha certeza que aquilo que não está dando certo vai passar a dar. Amém? Vamos para o 25, né? Deus está te vendo e conhece o seu coração. Deus está te vendo, conhece o coração. O Senhor me mostrou, irmão, isso aí em visão. O Senhor olhando, contemplando, mas com um olhar tão carinhoso, tão meigo, irmãos. Tão meigo, irmãos. Um rosto como um anjo, ó, meiguice do olhar, olhando. Eu vi o Senhor olhando. Próximo? 26. 26. E hoje é 26. E hoje é 26. Vamos lá. Ó, o dia, semana, mês e ano ultimamente tomaram certa velocidade assustadora. Tá mesmo. Olha só. Eu já fiquei me arrepiar porque tá tão bom. Mão, é de arrepiar. Segunda, sexta, tá mão, vendo? Grava isso aqui, ó. O dia, a semana, o mês e até o ano ultimamente tomaram certa velocidade assustadora. Estão voando. Tá, a mão é de arrepiar, como tá voando. Parece que o Natal de 2018 foi ontem. 2018, de 2018 para cá, irmãos, parece que deu uma velocidade, irmãos, olha, uma coisa assustadora. Andressa Cristina, forte abraço, varoa. Próximo? 27. Faça algo enquanto ainda há tempo. Vamos organizar as nossas vidas. Oh, glória. Façam algo enquanto ainda há tempo. Vamos organizar as nossas vidas, irmãos. Vamos colocar os pinguinhos no i, irmãos. Enquanto ainda é tempo, porque o tempo está voando. E amanhã não é nosso, amanhã pertence a Deus. Né? Hoje nós somos que a gente está aqui. E amanhã? Faça valer a pena cada dia. Próximo? 28. Principalmente a nossa vida espiritual. É preciso acreditar e confiar em Deus. De novo, irmãos. Principalmente a nossa vida espiritual, é preciso acreditar e confiar em Deus. Acredite, confia no Senhor. Né? Cuide, irmão, na sua vida, principalmente a vida espiritual. O que é? Nossa fé com Deus. Está ligado com Ele. Amém? Deus abençoe, Selma. Próximo. 29. Novidade chegando sobre um certo dinheiro preso ou bloqueado. Glória a Deus. Novidade chegando sobre um certo dinheiro preso ou bloqueado. Eu não sei, saiu isso de última hora. Que peninha o último? 30. Aguenta, coração. Tem algo grande que está chegando muito rápido. Aguenta, coração. Tem algo grande que está chegando muito rápido. Glória a Deus. Vou fazer a parte material. Para a gente fazer o Pai Nosso. Cinco para as oito. Já vai fazer a oração, já, irmãos? O Fabiano está fazendo a parte material. Quem quiser sentir ajudar a parte material, entre em contato conosco, né, pelo WhatsApp, tá bom? Pelo WhatsApp, fala conosco no WhatsApp, que vocês podem colaborar também, tá bom? Do jeito que vocês puderem. Vou virar para cá fazer o Pai Nosso. Pai nosso que está no céu, santificado seja o seu nome. Venha a nós o seu reino. Seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como perdoamos a quem tem nos ofendido.
Não nos deixe cair em tentação, mas livra do mal, pois é o reino, o poder e a glória para todos sempre. Amém. Que Deus seja eternamente louvado. Forte abraço, Shalom Donai, forte abraço para você que está ligadinho conosco. Saudade de vocês, varão e varoa. Eu te volto aqui na quarta-feira de milagre, se Deus permitir, com muitas novidades. Shalom, forte abraço. Minha feliz aniversário para o Mário e para todo aniversariante. Um grande abraço. Shalom. Não fecha?